rapaziada que quer conseguir um bigodinho gostoso e sexy igual o meu, com um super narigão. 4 séries de 15 treino de nariz. Eu vou explicar pra vocês como é que funciona. Eu vi a galera perguntando: pô, Pimpé, o bigode até cresce, mas o nariz não. Além do nosso benefício único de assinar o canal e ganhar um buff de crescimento narigiano, fazer o treino em casa. Ah, Pimpé, mas como é que funciona esse treino? Treino simples, 4 de 15, segunda a segunda, treinar pesado, funciona igual todos os músculos. Alonga, contrai. Alonga, contrai. Comigo. Ó, movimento número 1, alongou. Alongou, contraiu. Alongou, contraiu. Alonga, contrai. Alonga, contrai. Tá ligado? Só com a carga, só com a carga. Bagulho doido. Se você quiser o treino mais pesado, você puxa pra baixo. Aqui, ó. Que aí na hora que você contrair, mano, o bagulho dá uma queimada. Aí vamos lá. E como é que funciona? Alongou, contraiu. Duas, três. Aí você faz 15, 4 séries, 15 repetições, 4 séries, segunda a segunda. Você vai sentir, mano, aquele pump no nariz, tá ligado? Ó, tá dando pra ver o pump? Você mete o narigão, deixa o nariz crescer e acabou. Se quiser dar um pique, mano, joga um whey e dá um prime. Escorrega o prime. Caralho, tu deixou só o bigode? Deixei, porra. Chave. Sabe, cara, eu elogiei seu bigode, mas olhando bem, agora você tá a cara do ratinho, Lu. Mano, o ratinho é o Dercinho, mano. Eu não pareço ele, velho. Me chama de Fred Mercury, mas não me chama de ratinho, porque não é igual, cara. Eu posso ser qualquer cara de bigode, menos o ratinho, velho. O ratinho já é o Dercinho. Meu bigode não é nojento, não. Posso até shampoo. Você é a piada aqui. Sono é bom, bom, bom. Herói roubadinho. E aí, bobo? Eu sou ladrão. Nossa, valeu, hein, Lúcia. Já deu rage na Nidali. Foi mérito dele de ver o mapa e ajudar, né? Nossa, vai dar merda. Pipe que é bigodinho chavoso, pai. Só faltou o Juliette. Ah, eu tenho um falso aqui, mas boto não dá pra enxergar nada, nem adianta. Nossa, eu ia bot, eu juro, mano. Não deu tempo, mano. Essa louqueta tá tão, tipo, mano, sei lá, velho. O cara fica se matando, velho, trolando. Assim, eu não posso fazer uma play, tipo, matar um sem morrer dois do outro lado do mapa. Mas esse cara não tem flash. Se ele sobreviver, é um milagre. Meu Deus do céu. Cuidado, mid, Alistar. 2 segundos depois. Tomou o dive. E ele deve ter guardado toda a minha jungle. Ele veio de trás. Que time diff da porra, velho. A Sona não encaixou bem. É blue pra quê? Tu não me ajuda, cara? O que tá acontecendo, velho? O time cheirou cola, velho. Meu Deus. Esse jogo aqui eu vou jogar sem trollar, velho. Pegou na bunda, fi. Mano, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, velho. Os games pra ser bom tem que ser, mano, eu contra todo o time dos caras, sem ajuda de ninguém, né, velho? Ninguém se solidariza e ajuda. Dar faz parte, mas se puder comprar pink, nossa, pog demais. O mapa
não guarda sozinho. Eu botei o item no lugar errado. Aí eu fico apertando 2. Era no 1, mano. Caralho, que viagem, mano. Eu não precisava do Ignite ali, velho. Eu matava ele no combo. Só que, porra, eu não tinha o caralho do XQ dele ali, velho. Foda, caiu um bustado no time e já desbalanceia, velho. Enquanto a Camille tá lá botando no cu, tá eu, o cara ali com medo de uma Oriana, velho. E como controlar a Corne depois de morto? Não, mas se seu último comando for pra bater no cara, ele segue o cara. Valeu pela ajuda aí, amigo. Falou que tá em dia. Bem na torre, ela já tá no chão. Tá no chão. Tado? Não, mas eu tô nervoso. Eu não sei por quê, porque, cara... Acho que deve... Sei lá, frescura minha. Eu acho que depois dessa live eu vou fazer uma meditação, vou respirar fundo, comer um biscoito. E acho que vai melhorar. Essa porra de Big Brother aí, mano. Fiquei nervoso. Assisti essa merda ontem e tô nervoso. Eu vou, mano. Eu vou. Eita, não vou, não. Eita, eu fui. Caralho, Soninho. Nossa, Brence. Fez o L, hein, amigão. Mano, a Camille, velho. Cê é louco, velho. A Nida acampou muito. A Camille tá giga. Mano, a Nida tá full troll, mano. Mano, eu joguei mal, não era pra eu ter ido, era pra eu ter ficado no mato. Ah, velho. Eu faço um gol, aí vai o time lá, mete um gol contra. Meu Deus, meu. Me tira, me tira. Baron, por favor, time. Brince fazendo o L da melhor forma. Mano, tem algum cara aí que manja, velho, pra arrumar o microfone? Eu... Porra, o esquema era arrumar agora, né, velho? Não deve ser tão difícil. Meu Deus do céu. Já vê, Maria. Acabou de fazer o bar com todo mundo morto. A gente deu um jeito de morrer 3. Mano, tipo, ele tava literalmente todo mundo morto. Era fazer o bar e dar recal. Acho que eu vou perder esse jogo ainda, velho. Combo legal, hein? Combo legal, Alistair. Combo fofo. Boa, Brence. Fez o L e o D. Chama no bigode, chama, chama. Tá aí no chat, eu tô tryhard na gameplay, mas eu tô olhando de canto de olho. Não vou honrar ninguém nesse time, sério. De verdade, desculpa, mas eu não vou honrar ninguém. Um pegou sono, outro fidou top, o mid só me ajudou literalmente quando a Nida ali tava do lado dele. E a MF, eu devia ter honrado a MF. Big beijo pra você, meu pai. Foco na execução. Execução é a chave do negócio. Pode olhar o Giovinone lá. Aquele narigão dele lá. Ele treina, que ele não fala.
Pode perguntar lá aquela napa dele, que se bater um sol de cima pra baixo, vira uma pirâmide iluminati. Brota um alienígena do céu.